Olá, sejam bem-vindos de volta. Você sabe o que é a veia coloidal e como ela pode ajudar a sua pele? Hoje eu vou te mostrar como fazer essa maravilha e também vou fazer duas receitinhas bem simples para a sua pele. Se você já gostou do conteúdo do vídeo, então vem comigo. E se você não é inscrito no canal, aproveite e se inscreva. Deixe seu like, seu comentário, aperte o sininho de notificações e compartilhe esse vídeo. E não perca nenhuma oportunidade de viver o natural. A aveia possui inúmeras propriedades benéficas para a pele e também para os cabelos, como a avenantramida, que exerce a função antioxidante e anti-inflamatória, também os polissacarídeos, que formam uma fina película sobre a pele, retendo a água e mantendo a pele hidratada, além de várias vitaminas e minerais. Esses compostos irão proteger, nutrir, hidratar, auxiliar no controle do pH da pele, no combate ao envelhecimento precoce e é ótimo aliado para peles sensíveis, peles secas e irritadas e pode ajudar a acalmar a pele no pós-sol. E uma opção para aproveitar todos esses benefícios sobre a pele é transformando a aveia em um pó extremamente fino que pode ser dispersado na água. Deste modo, a aveia coloidal nada mais é do que a aveia moída em partículas super finas. E vamos para o processo. Para fazer a aveia coloidal, é necessário utilizar a aveia integral, de preferência orgânica e sem adição de nenhum aditivo. Mas atenção, se você tem alergia ou intolerância ao glúten, use uma aveia que seja certificada como sendo sem glúten. Eu estou utilizando 2 xícaras de aveia, mas tudo depende da quantidade que você quer fazer, ou do tamanho do liquidificador ou processador de alimentos que você está usando. Coloquei para triturar por alguns segundos. Desliguei. Mexi para descompactar. E tornei a processar. Eu vou repetir esse processo por 3 vezes. Aqui eu estou usando um liquidificador potente, mas um liquidificador normal também fará o serviço. Você só terá que repetir o processo por mais vezes até obter um pó bem fino e macio. É claro que usando eletrodomésticos, não vamos conseguir o mesmo resultado do tamanho das partículas super mega finas da indústria convencional, mas mesmo assim, podemos nos beneficiar das propriedades da aveia na nossa cosmética natural. Você também pode peneirar depois de processar para retirar as partículas maiores que porventura tenham permanecido. Feito isso, vou colocar em um recipiente para manter fechado. Para ver se deu certo, basta fazer um teste rápido na água morna. Vou juntar uma colher de sopa da minha aveia coloidal para mostrar o resultado que eu obtive. A aveia coloidal é utilizada em produtos principalmente para peles sensíveis, como loções, cremes hidratantes, shampoos, máscaras, produtos para limpeza da pele, dentre outros. E o resultado foi este. Dispersa rapidamente na água, com uma pequena quantidade se assentando no fundo da jarra. Para utilizar, basta colocar um pouco da aveia coloidal na água morna e mexer. Veja
Mergulhe em seguida o corpo ou partes do corpo e deixe a pele aproveitar os benefícios durante 20 ou 30 minutos. Depois, é só enxaguar. E vamos para a nossa primeira receitinha, que é um esfoliante para o rosto. Para isso, eu vou utilizar, além da aveia coloidal, também uma colher de sopa de fubá, uma colher de sopa de mel, e vou usar também aproximadamente 20 gotas do suco da laranja bem madura. Vou colocar em um recipiente uma colher de sopa da aveia coloidal. Juntar também o fubá, que quanto mais fino melhor para a pele sensível do rosto. Misturar rapidamente. E adicionar o mel, que além de ser ótimo para a pele, também vai ajudar a deixar a nossa mistura unida na hora de aplicar e esfoliar a pele. E misturar bem. Em seguida, coloquei algumas gotas do suco da laranja. A laranja contém vitamina C, que também ajuda na esfoliação e clareamento da pele, além de incentivar na produção do colágeno. Mas não ultrapasse 20 gotas nessa receita, pois mesmo não sendo tão ácida como o limão, a laranja também pode deixar a sua pele sensível. Outra dica é fazer a esfoliação à noite, antes de dormir. Na manhã seguinte, usar um filtro solar. Se estiver muito consistente, você pode adicionar poucas gotas de água ou mesmo de chá, como chá de camomila ou chá verde, ou ainda algumas gotas da aveia coloidal dissolvida na água. Para utilizar, umedeça a pele do rosto e aplique a mistura no rosto molhado, fazendo movimentos suaves e circulares. Depois é só enxaguar e aplicar o seu hidratante, como de costume. E a nossa segunda receitinha é uma máscara facial, também bem simples de fazer. Para isso, vou utilizar o chá verde. Coloquei uma colher de chá da erva em um recipiente e despejei água quente. Em seguida, tampei e esperei esfriar. Enquanto isso, misturei os outros ingredientes. Uma colher de sopa da aveia coloidal. E uma colher de sopa de argila caolim. Mas se você estiver sem esse ingrediente em casa, você pode colocar frutas como o mamão, o abacate, a banana, também iogurte natural, o mel, entre outros ingredientes. Use a sua criatividade, porém evite usar frutas cítricas. Com o chá já pronto e na temperatura ambiente, é só coar. E juntar aos poucos aos demais ingredientes até obter uma consistência que seja fácil de espalhar na pele, nem muito grossa, nem muito líquida.
Aplique imediatamente na pele e aguarde de 30 a 40 minutos antes de enxaguar. Gostou desse vídeo? Então curta, se inscreva, compartilhe com seus amigos, aperte o sininho de notificações, assim você fica sabendo quando chega vídeo novo, deixe seu comentário e até o próximo vídeo!